A manifestação realizada nesta segunda-feira na barragem de Furnas sobre a cota 762 do Lago foi comentada na reunião desta segunda-feira na Câmara pelos vereadores. E uma surpresa, Paulo Marcelo Silva recebeu no evento a missão de representar diversos municípios neste projeto. Eu fui condecorado, como dizem, né? O vereador representando os 34 municípios da Lago. Por quê? Eu fui o primeiro vereador a fazer o requerimento. Porque isso, todo mundo fala, estava em lutas da cota 762, mas eu nunca tinha ouvido falar isso. Mas eles estavam, eu fui mexer num vulcão adormecido. Né? E hoje, esse vulcão adormecido, numa pequena audiência começada aqui em Carmo, que você estava presente, você lembra, nós começamos com 8 ou 9 cidades, hoje estamos com mais de 28 cidades participando do evento, que agora é uma frente parlamentar, Itamar Franco, defendendo a cota 762 no livro do Lago de Furnas, que na nossa cidade, você sabe, você gosta de pescar, eu também gosto muito, alavanca o turismo, tá? Em todas as espécies, o agronegócio, tá? Então nós temos que pensar num todo, eu falo que a política ela tem que ser baseada no contexto maior, então esse é o meu objetivo aqui estando representando o povo, eu vou continuar nessa luta, nós estamos indo para Brasília, acho que dia 25 ou talvez no dia 2 de novembro, para fazer essa representação. Eu vou estar lá na frente representando todos os vereadores do Alago, como os nossos vereadores aqui. E eu agradeço muito, tá? Primeiro agradeço a Deus, e eu, como falo com vocês, eu sou muito persistente nas coisas que eu faço. Tá? Se vai dar certo, eu não sei, mas que eu vou pelo lado correto, sempre correto, para buscar o melhor para o nosso município. Nós tivemos hoje, na parte da manhã, em Furnas, com vários prefeitos, vários vereadores, deputado Cássio, deputado Midi Madeira, deputado professor Cleiton, defendendo uma cota mínima para o Lago de Furnas. O que, que é isso? Um nível mínimo para o Lago de Furnas. Nós sabemos que hoje o Lago de Furnas está muito baixo e isso é ruim para o turismo, para quem tem, produz através da piscicultura e outras tantas utilidades que o nosso Lago de Furnas tem, diversos da geração de energia. Então tem que gerar energia, mas também tem que gerar qualidade de vida através da geração de emprego e renda para o nosso povo. Portanto, essa bandeira é nossa também. Só para ter uma ideia, 762 seria pelo menos de 6 a 7 metros mais do que o atual nível. Então é extremamente importante que nós possamos conseguir essa cota mínima. Portanto, a gente está abraçando essa causa. Tivemos lá um evento muito positivo. Os deputados estão abraçando também. E a gente espera que seja com a união de todos esses prefeitos, vereadores, todas essas autoridades, um resultado positivo para a nossa gente. O vereador Inácio Roberto Lopes solicitou a ligação do bairro Jardim Continental com Bela Vista 1, evitando que os moradores deem grande volta para acessar a vargem. Eu estive no local lá, até eu comecei com o pessoal lá, muitas pessoas desejam isso, sabe? Porque já tem até um trilho, né, para dar para você. E esse Jardim Continental até no fim da vargem ali, é um pedaço pequeno. Infelizmente tem um rapaz particular lá também, um terreno particular. Mas a prefeitura podia dar um jeito de ter essa ligação, que o pessoal ficou muito contente. Muitas pessoas já pediram, sabe? Porque eles têm que ir lá em cima, perto do velório, lá depois, na embaixo, para depois ir na vargem. Então, para eles, porque esse acesso daria muito mais facilidade para eles. Inácio também pede que a prefeitura interceda junto à CEMIG, objetivando a troca das lâmpadas da Praça Jairo Reis, cuja má iluminação compromete a segurança dos usuários do local. A Praça Jairo Reis, infelizmente, já está muito escura. Está de tal escuridão que até o pessoal, os vizinhos que têm vontade de ir lá à noite, não estão indo com receio, sabe? Então, minha solicitação com o prefeito fosse junto à CEMIG, pedir para trocar aquelas lâmpadas. Porque às vezes tem até lâmpadas, as lâmpadas não estão clareando adequadamente. Então, essa é uma coisa que os moradores lá em volta solicitaram para mim e eu estou repassando ao prefeito. Eu tenho certeza de que o pessoal vai ficar muito contente. Não só o pessoal de lá, mas outras pessoas que frequentam lá também. A presidente da Câmara, Ângela Maria de Souza Vitor, pediu para a prefeitura a viabilidade de uma área institucional destinada à implantação do monumento em homenagem à Bíblia, denominado Praça da Bíblia, espaço destinado à oração, reflexão, meditação e fé.